Fala aí galera, hoje trazendo aqui o unboxing do Need for Speed Most Wanted pro PlayStation 3. Então, antes de começar o vídeo aqui do unboxing, galera, e também de um pequeno gameplay que eu não joguei o jogo ainda, acabei de receber e vou gravar um gameplayzinho só pra ver como é que o jogo tá. Depois aqui do unboxing, eu quero agradecer muito o Machinima e Electronic Arts, eles que presentearam os parceiros do Machinima com o Most Wanted. Então é um jogo novo, novíssimo. A galera do Machinima mandou pros parceiros na semana do lançamento do jogo. Infelizmente, como eu moro no Brasil, o negócio é um pouco lento, né? Em questão de correio, entrega. Então o meu ficou bloqueado lá, eu tive que esperar umas semanas para poder chegar. Mas finalmente chegou aí, depois de um mês do lançamento do jogo, né? O Most Wanted, se eu não me engano, foi lançado na semana do Assassin's Creed 3, então ele já acho que faz um mês já. Mas eu queria agradecer muito a Electronic Arts e o Machinima por mandarem o jogo. Mas é um bom presente de final de ano, eu tô muito feliz e vamos jogar essa porcaria aqui porque deve estar muito legal. Legal que é a versão limitada, então o negócio deve ser super upa power motherfucking. Então, você pode jogar no PlayStation Move ou até aquele volante do Move que eu já vi numa loja pra comprar junto com o Move. Isso deve ser legal pra caçamba. Só que eu não tenho o Move. E eu não vou comprar o Move só por causa disso, mas tá disponível aqui pro Move. Se você tem o Move, o volante, compra o jogo que você vai poder jogar. Vai servir pra alguma coisa o volante. Então pode jogar aqui com um jogador, na internet até com 8 pessoas. Dá pra rodar ele em 1080i, não é 1080p. Dá pra usar o headset, blá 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 blá. Aqui eles estão dando uma moral pro jogo e tal, falando um monte de besteirinha. E vamos abrir, ó, porque é um unboxing, mas eu já tirei o saco, porque todo mundo quer ficar esse barulhinho aqui, ó. É meio chato, né? Então, aqui tá o meu código da. Esse código aqui, deixa eu dar uma olhada nele. O código é da edição limitada, tem um monte de coisa e tem um online pass, então não vou mostrar o código. Então tá aqui o Blu-ray, do Need for Speed Most Wanted, e nós temos aqui o grande. Pequeno manual vagabundo. Nossa, bem vagabundo mesmo. E vamos então jogar um pouquinho aí do Most Wanted. Eu não sei como é que tá o jogo, galera. Primeira vez que eu vou jogar com vocês. Então é isso aí, e vamos lá. Bom, galera, eu tô aqui no PS3, então eu vou fazer um pequeno gameplay aqui só pra mostrar o comecinho do jogo. Então, tá aqui com o PlayStation Move, parece que tá em português. Ah, isso é bem legal. Eu não tô conectado na internet e não ativei o Online Pass ainda, os códigos loucos lá, porque eu tô upando o vídeo agora, galera. Então, como eu tô gravando isso meio correndo, me perdoem aí porque eu não vou mostrar nada online mesmo, eu vou só jogar o jogo mesmo normal. Aqui na caixinha tem uns negócios de rede social aqui que o jogo tem. Eu acho que talvez tenha algumas coisas para mostrar sobre ele que sejam conectadas à internet, mas vamos simplesmente jogar o jogo aqui. Acho que só aquele aviso estava em português, o jogo deve estar em inglês. Mas vamos jogar aqui, eu não sei como é que o jogo tá, não joguei. Muita gente está falando que ele tá muito arcade. Galera que já pegou o jogo e tal. Aqui acho que ele mandou eu acertar a margem. A minha margem é essa aqui, meu filho. Beleza. E vamos aqui jogar. Aqui o Origin no PlayStation 3. Ah, não, tem que estar conectado, mas parece que a gente vai ativar o Origin no PlayStation 3. É isso? Caramba, eles estão seguindo o Steam? Origin copião. Não, eu não vou coisar agora porque eu não estou conectado aqui no, na PSN porque eu estou upando o vídeo, galera. Deve ter muita coisa online no jogo, eu vou jogar. Esse vai ser mais um daqueles jogos que vão ficar na fila aí pra dezembro, janeiro. Porque, bom, novembro já foi, né? Agora já estamos em dezembro praticamente. E tá osso, galera. Assim, mesmo que eu não quero, os jogos novos estão me atacando. Então eu tô precisando ver aí o que eu vou fazer da vida pra jogar esses jogos, porque eu tô com muito jogo novo, mas muito mesmo. E eu preciso dar um tempo pra jogar tudo. Tem jogo que eu não terminei. Ó, pra você ter noção, eu não terminei o Borderlands 2 ainda. Tipo, eu tava muito no final, eu não terminei.
Medal of Honor eu não terminei, Call of Duty eu não terminei. Deixa eu ver, o Hitman eu peguei agora, acho que eu nem fiz vídeo dele ainda, não deve ter vídeo dele no canal ainda. Eu também tô na metade. Tem o Battle Royale, tem o One Piece, tem. Cara, eu tô com muito jogo novo. E eu preciso dar um jeito de jogar tudo. Mas vamos jogar aqui o joguinho. Need for Speed Most Wanted. Ah, até agora o jogo tá bem bonito. Welcome to the city of Fairhaven, home to the most intense street racing on the planet. Vamos ver aqui o que a Ten mãe tá drivers rule falando. these streets, always on the run from the cops. They drive the best cars and dominate the city. They are the most wanted. To join this elite group, you'll need to earn the right to race them, beat them all, and you'll be number one. Fairhaven's most wanted driver. To do that, you'll need cars. Lots of cars. Spread out across the city are some of the hottest cars ever made. If you can find them, you can drive them. To own one, simply drive up to a jack spot O and Camaro, jump o in. Aston Martin. Follow the route marked on your map to your first car. The streets are waiting. Ela falou que aqui é a cidade de Fairhaven, que se a gente virar o. A gente pode virar o Most Wanted, né? O mais procurado da cidade. Nosso objetivo é chegar ao topo da cidade. Uma historinha bem blá blá blá. Nós estamos nessa cidade chamada Fairhaven, acho que é isso. E vamos correr aqui, ó. Já tô jogando já. Ah, então eu tô correndo aqui, tá acelerando anti-break, dá um drift, meu louco. Eu não quero comparar ele com muito ele com o The Run, mas o gráfico tá muito bonito, mesmo sendo no PlayStation 3 tá muito bonito. Eu sei que no PC o gráfico pode estar um pouquinho mais forte, mas aqui no PlayStation 3 não tá fazendo feio não, tá bonito pra caramba. Não sei se tá muito alto o jogo também. Eu dei uma baixada boa aqui no som. Opa! You found your first car. Ah, um There are most out Porsche. there waiting for you. Just look for the vehicles with badges above them. Hit the button to switch. Ah, triângulo. Então a gente tava num Aston Martin, agora a gente foi pra um Every Porsche. car you find has its own set of races. These can be accessed at any time using Easy Drive. Choose Set Destination to find your first race. A route to the start line Blá blá on your map. blá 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 blá. Follow it to the race start. Então vamos colocar aqui nossa primeira corrida. Não tem nada conectado assim, aqueles hubs malucos do The Run, porque eu não tô na internet, mas deve ter. Start the race. Pull up to the checkpoint and spin your wheel. Bom, beleza, já comecei aqui a corrida, é só segurar os dois triggers aqui do controle para começar a corrida e vamos lá. Nossa, tá uma loucura só esse jogo. Parece que não tem nitro nem nada do tipo, por enquanto. Nossa, velho! Já comecei a bater em tudo. Pera aí, só um momento, galera. Beleza, voltei aqui. Foi mal, já tive que fazer um pequeno cortezinho. Nossa, velho, bateu tudo, meu Deus, pera aí. Beleza, vamos lá. Tive um pequeno probleminha aqui técnico, mas já voltamos pra corrida. Eu tô longe pra cacete do nosso primeiro colocado. Ó, já comecei com uma desvantagem desgraçada, porque eu bati ali. Mas o carinha tá ali na frente, ele é bem lerdo. Ah! Consegui fazer uma curva, agora eu voei aqui no negócio.
que dar um check aqui. Um check ali na frente, o mundo é meio livre assim, não tem um caminho próprio pra você seguir, né? Dá pra ver, eu podia ter ido pelo outro quarteirão. Mas é só seguir aqui as ondas de check aqui. Ah, não, não, ih, bati. Da hora a vida. Agora estou perdendo. Ali tinha um postinho que nem no The Run. Ai, caramba. A minha placa de captura tá me trollando, galera. Eu preciso... Que o HD... Eu tenho... Olha lá. Nossa, velho, eu cheguei em 5 pontos, que bosta. A minha placa de captura me trollou agora. Ela tá dando umas travadinhas, galera. Isso tá me atrapalhou legal. Finishing first or second wins mods for your car. Fit these immediately for an instant upgrade. Bom, parece que a gente chegando em segundo a gente ganha os upgrades, tá? Use Easy Drive later to change your tires, nitrous, chassis, body or transmission. Ah, legal. Eu peguei um mod aqui de burn. The most wanted list. And racing is just one way to win them. Pick up more by smashing through billboards, blasting past speed cameras, destroying security gates or escaping the cops. Autolog tracks every speed point you earn. The more you earn, the closer you get to taking on the most wanted drivers. Blá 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 blá. Ah, ele tá explicando aqui como é que funciona o jogo e tal. Você pode correr corridas, pode fugir da polícia, pode customizar o carro. Easy Drive is there to help you hunt down all the challenges across the city. Olha lá, o Autolog aqui tá mandando. O Autolog é o sistema do The Run também, pra internet. Eu não vou conectar agora que eu tô upando o vídeo que eu falei pra vocês. Então aqui tem as corridas. A primeira corrida eu perdi porque deu pau ali na minha placa de captura. Minha placa de captura deu uma travada legal no meio da corrida, só pra me ajudar na hora boa. Agora tá aparecendo ali as minhas... os meus status aí. Parece que eu tenho tipo um pequeno... nitro ali, mas é bem, bem pouquinho mesmo, por enquanto. E vocês estão vendo aí que eu sou uma desgraça correndo. Meu Deus, é muito, muito confuso os controles aqui no começo. A jogabilidade é meio estranha. Mas vamos lá para a segunda corrida. Eu vou correr só a segunda corrida. Vou bater primeiro antes de começar a segunda corrida, claro. Mas... tem rádio aqui pra você trocar o rádio. Tem várias músicas aqui. Deixa eu ver se tem algum mapa aqui. O mapa é apertando select, apareceu o mapa. É, apareceu o mapa aqui. É, o mapa é até que ele é consideravelmente grande até, olha. A galera quer ver, ó. É, esse aqui é o tamanho do mapa da cidade. Cidade... grandinha até. Deve ter bastante coisa pra fazer. Olha, ali tem um posto ali. Vamos entrar no posto. Não, vamos bater no caminhão primeiro. Nossa, tá alto pra cacete esse jogo, hein? Caramba. As músicas deixam o jogo bem alto. Bom, consertei o carro aqui e deixei ele branco. Nossa, cara, da onde veio esse poste? Fix me up. Primeiro troféuzinho já ganhei, hein? Nossa, que bosta. Ah, o nitro fica ali então, do lado do velocímetro. Quanto mais você corre, mais você carrega ele. Ah, ele parece muito... Não é um burnout. Burnout é bem mais arcade. O jogo tá... o carro é um pouquinho pesado, assim. No burnout o carro é mais, um pouco mais leve, assim, mais... é que é da mesma produtora do Burnout, então tá todo mundo meio assim, ah, será que o jogo é bom? Mas é legal, cara, legal. Vou jogar bastante. Com certeza vou jogar bastante. Eu adoro jogo de corrida mais arcadezão. E parece que tem muita coisa pra fazer nessa cidade. Eu bati aqui no carinha, na bunda dele. Parece que tem uns radares
Aí, tipo, se você passa no radar acima da velocidade, você é fotografado. Aí você ganha uns pontos por isso. Vamos fazer uma corrida aqui, vai. É que nem no Burnout, né? Tem que segurar os dois gatilhos. Então parece que eu tô em 11º. Eu tenho que chegar até o top 1 ali do ranking. Pra ser o mais procurado, né, na cidade. Então vamos rolar aí a segunda corrida pra ver o que tem. Lembrando que a primeira corrida, gente, era muito fácil. Eu não ganhei porque deu pau aqui na placa de captura. Eu tive que ficar reiniciando ela. Probleminhas técnicos. Mas tem problema. Vamos jogar aqui. O negócio ponta a cabeça. Não tô brincando. Ó, agora eu já tenho uma galera aqui. É corrida mesmo, normal. Deve ter outros modos de jogo bem legais ainda. Como eu não abri muito, como não joguei muito ainda, deve aparecer mais pra frente. Eu tô indo pro lado errado. Olha como eu sou fora da lei. Bom, e deixem aí suas opiniões sobre o Most Wanted. Se você achou ele mais legal que o do Play 2, achou do Play 2 mais legal. Cabe aí a vocês jogarem e decidirem. Olha lá, dei um takedown aí, tipo, bem burnout mesmo. Olha lá, dei outro takedown. Não sabia que dava pra fazer isso. Essa é a minha primeira impressão do jogo mesmo, galera. Eu não tinha jogado ele ainda. Eu até cheguei a ver na BGS. Eu cheguei a ver a galera jogando, mas eu não joguei porque a fila tava muito grande. Ai. Opa! Ah, não. Legal, eu tô em último. Tô na segunda volta aqui do circuito. Estou indo mal pra cacete. Nossa, o cara me fez bater. Cara, eu preciso jogar isso aqui pra aprender a jogar. Passadinho, viu? Não é muito fácil não, o pessoal fala. Ah, é muito fácil, você que é ruim. É, vem jogar pra você ver. Entrar aqui pra ver se consigo passar. Agora eu dei um takedown aqui no cara. Agora eu tô em terceiro. Ah, eu bati de novo. Nossa, você bate muito fácil nesse jogo. Se dá uma porradinha, já era. Bateu. Bateu, perdeu tudo que você tem. Tá devendo na praça. Nossa! Tá, essa daí eu fui um pouco rápido, vai. Toda vez que você passa no posto, a cor do carro vai mudar, então? Vamos passar ali no posto pra ver. Ah, é isso mesmo. Trocou a cor. Vamos lá. Ah, não. Sai fora. Ah, eu tenho que chegar em primeiro essa aqui, né, velho? Ah, não vou chegar em primeiro. Cheguei em segundo. Terceiro. Nossa, que merda. Bom, depois eu refaço as corridas, pode refazer. Mas era só isso aí mesmo que eu queria mostrar hoje do Need for Speed Most Wanted, galera. Deixa eu jogar um pouco ainda, porque eu não joguei ainda e eu acabei de pegar o jogo. Então espero que vocês me perdoem pela noobice. Pela noobice atônita, né? E eu vou ficando por aqui hoje. A polícia tá atrás de mim. Sério isso? Olha a polícia ali. Falou, amigão. Oi, polícia, tudo bem? Tchau. Olha, tem um carro ali. Ah, aquele carro acho que eu podia pegar. Bom, já tô fugindo da corrida aqui. Da polícia. Ai.
polícia não larga do meu pé. Bom, vamos correr aqui que nem louco. Olha lá, o radar me pegou ali, eu já passo por 5 radares acima da velocidade. Caramba, não. Por isso não larga no meu pé, mano? Ai! Ah, droga! Ah, tem um nível de busting ali que ó, quase me prendeu. Eu não posso deixar esse nível bater. Nossa, velho, eu não acredito que eu tô fazendo isso aqui. O carro tá aquecendo, puta merda. Nossa, como é que escapa desses caras, velho? Ah, só bati. É, acho que eu vou ser preso agora. Vou bater em vocês. Ah, esse hit aqui não é do carro, não. É do nível da policial que vem atrás de você. Tá bom, vamos casar o caos aqui então, vai. Não, eu não tô indo pro norte não, minha filha. Eu tô indo pro sul. Vou atacar o desgraçado aqui do policial. Ah, meu controle tá acabando a bateria. Preciso recarregar ele. Ah, então pra escapar aqui. Ah, entendi. Agora entendi. Então tem o sistema ali da cidade. Você quebra os policiais e foge da zona. E depois que você foge da zona, você acaba baixando ali seu nível de procurado. Bom, beleza. Espero que vocês tenham gostado aí do Need for Speed Most Wanted, primeiro vídeo que eu vou fazer dele. Meu Porsche tá bem inteiro, ó o vidro dele como tá normal. Eu vou ficando por aqui. Um abração a todos e até a próxima. Falou!